Diamonds look fake. Your words are sinking dark in my chest. What are you thinking? Breeze drifting on by. No, I
especial, eu vim aqui te dizer que te desejo toda a felicidade do mundo. Que a nossa amizade continue e melhore cada vez mais. E que você saiba o quanto eu te amo e estarei sempre aqui. Aproveita a sua noite, ela é todinha sua. Te amo, Ana. Ana Júlia, primeiramente quero cumprimentá-la pelos seus 15 anos. Se você quiser hoje, o dia será lindo, porque a felicidade de comemorar uma data tão bela vem da fé, da esperança, do desejo de que cada dia seja melhor. Em nome dos seus pais, em nome dos seus bisavós, dos seus avós, dessas pessoas maravilhosas que compõem a sua família, né? Nós agradecemos a presença de todos vocês, foi um pedido especial, né, da Égina, a mãe, e do André, o pai, que eu agradecesse a presença de vocês, esse carinho para com esta menina maravilhosa que é a Ana Júlia. E que o Senhor Deus, o Deus de bondade, o Deus que te criou, o Deus que te conduziu a este mundo, possa continuar conduzindo você daqui para frente. Parabéns e que Deus te abençoe sempre. You
dying too.